chamo. Olá, neste Jornal das Oficinas TV damos a conhecer inovadoras tecnologias de condução autónoma, novos investimentos no setor do aftermarket e um estudo sobre oficinas. Sabe qual é o critério mais valorizado pelos automobilistas na altura de escolher uma oficina? O mais recente estudo da Jipa sobre as preferências dos portugueses dá a resposta e, sem surpreender, no topo da lista surge a confiança. A opção do cliente vai para quem oferece melhor serviço e tem mais profissionais competentes, como revela Guilherme de Lera, responsável da Jipa Portugal. Uma ideia que, aliás, é um dado positivo do mercado, que é sempre os condutores em Portugal valorizaram muito a confiança na reparação. Portanto, estar certos de que levam o carro à oficina e saem o carro em perfeitas condições. O ano passado foi a primeira vez onde o preço ultrapassou, na soma dos três critérios que nós permitimos que eles digam, ultrapassou a confiança, mas este ano voltamos ao habitual, no sentido de reforçar a confiança na reparação. Isso provavelmente é devido a que, embora a idade média dos carros continua a aumentar, mas um condutor não sabe quando é que pode comprar o próximo e então investe em manter o carro atual nas melhores condições possíveis. A Proforma ATIC, especializada no comércio de suspensões pneumáticas para ligeiros, registou no final do primeiro semestre um crescimento de 70%, para o qual contribuíram as vendas em Espanha, que já representam 20% da faturação. A empresa prepara agora uma mudança de instalações, que vão incluir um showroom e uma oficina especializada para dar apoio aos clientes. Ao JOATV, o gerente Nuno Durão diz estar confiante no futuro. Este ano temos seguido o nosso plano de negócio e tem sido muito positivo, como já tinha referido atrás, e acho que se vai manter até ao final do ano. Nós vamos ter umas novas instalações, possivelmente para o ano, já está a ser tudo desenvolvido, onde vamos ter uma oficina dedicada a suspensões pneumáticas para apoiar tanto os mecânicos como as casas de peças que têm alguns problemas com garantias. A Europarte foi eleita pela quarta vez a melhor marca na categoria distribuidor de peças para caminhões e autocarros. Os leitores das principais revistas alemãs de especialidade atribuíram pela terceira vez consecutiva o primeiro lugar à empresa distribuidora europeia líder no setor das peças para veículos comerciais e equipamento de oficina. Com a eleição da melhor marca de 2016, os profissionais do setor dos transportes recompensam o serviço empenhado e profissional, a logística rápida e precisa, bem como a abrangente gama da Europarte. A divisão de ligeiros da FEBI passou a ser totalmente gerida no mercado nacional pela Ferdinand Bilstein Portugal. Um investimento de cerca de 2 milhões de euros permitiu à empresa ampliar o espaço de armazém na Venda do Pinheiro e reforçar os recursos humanos para crescer e aumentar a cota de mercado. Um novo projeto explicado pelo diretor-geral Joaquim Candeias. Desde janeiro de 2016, nós assumimos inteiramente essa responsabilidade, mantendo o stock na Alemanha e fornecendo a marca FEBI aos nossos distribuidores FEBI a partir da Alemanha. Criámos de imediato uma estrutura aqui a nível de apoio ao nosso cliente, com toda a área de vendas com a capacidade de visitar adequadamente todos os nossos clientes, a área técnica para a nível de garantias, apoio técnico, customer care também, portanto, de imediato isso foi criado. Entretanto, e tivemos aqui 6 meses, começámos a criar as condições a nível de logística para podermos ter um stock adequado e servir localmente como já servimos as outras marcas. A partir do mês de maio começámos a receber semanalmente caminhões completos com esse stock inicial e terminámos esses recebimentos no final de junho. De facto, o projeto é este mesmo, é começarmos a partir do mês de julho a fornecer localmente, a partir do stock que temos aqui em Portugal,
prestar um melhor serviço a todos os nossos clientes. A Spinner, desmacro distribuidor Shell em Portugal, lançou uma tecnologia inovadora aplicada aos óleos de motor. O Shell Pure Plus consiste num processo revolucionário que permite converter gás natural num óleo de base sintética totalmente cristalino, como revela Gustavo Guimarães, presidente da Spinner. Aquilo que a Shell fez e inovou nessa área foi, de facto, fazer uma fábrica, que é a fábrica de Pearl, no Qatar, que custou 14 bilhões de dólares a fazer e que demorou muitos anos a fazer, 45 mil pessoas envolvidas a construir aquela fábrica de 50 países diferentes, para encontrarem uma forma de conseguir transformar esse gás natural em primeiro combustíveis e agora também em óleos base. Esses óleos bases vindos do gás natural fazem parte, com certeza, de um futuro da lubrificação que é menos poluente. As novas luzes flexíveis são a aposta da Osram. Foram moldadas em módulos tridimensionais e integradas nas luzes traseiras de acordo com o design da Audi. A unidade 3D não precisa de qualquer ótica ou refletor adicional para a luz ser visível de qualquer ângulo de visão. Esta tecnologia dá aos fabricantes uma liberdade de design completamente nova. A Isuzu celebra 100 anos de existência, a história mais longa entre os fabricantes japoneses. O primeiro veículo foi lançado em 1922, mas só em 34 surgiu o primeiro automóvel sob o nome Isuzu, em analogia ao rio com o mesmo nome, situado na cidade de Ise, que deu origem em 49 à designação da empresa Isuzu Motors Limited. Hoje em dia, um dos principais fabricantes mundiais de motores diesel, pick-ups e veículos comerciais. A Jaguar Land Rover apresentou tecnologias inovadoras que vão permitir aos futuros automóveis autónomos avançar sozinhos em qualquer terreno ou superfície fora de estrada. Como os sensores estão sempre ativos, vão proporcionar ao veículo elevados níveis de inteligência artificial necessários para que o veículo pense sozinho e planeie a trajetória. Entre as inovações estão a identificação de superfície, a detecção 3D de trajetória, o assistente de espaço livre em altura, a adaptação automática de velocidade em função do terreno e as comunicações de curta distância para criar uma coluna todo o terreno conectada. A General Motors estabeleceu uma parceria com a NASA. O objetivo é criar uma luva robotizada para a Estação Espacial Internacional. Vai dispor de sensores especiais, pequenos motores e articulações que são equiparáveis aos nervos, músculos e tendões. A GM já fez saber que tenciona ser o primeiro cliente industrial desta luva nos Estados Unidos, encontrando-se a planear testes em algumas das suas fábricas. Mas esta luva vai ter outras aplicações, graças ao acordo entre a GM e a empresa sueca Bioserve Technologies, que pretende utilizar na reabilitação médica e qualquer área que beneficie de força de manipulação acrescida. E é com esta parceria tecnológica que promete revolucionar alguns setores que termina este noticiário. Votos de uma boa semana, fiquem bem.